Pessoal, eu vou fazer um vídeo agora para mostrar como é que faz máscaras, tá? De um jeito também bem simples. Eu vou pegar o meu exemplo que está aqui. Eu vou tirar esse áudio. Esse áudio eu posso estar retirando, desabilitando seleção vinculada. Clico deleto. Aqui ele até eu fazendo algumas coisinhas aqui. E eu vou arrumar a porta, né? Então deixa eu arrumar a porta antes. Então, vou pegar aqui, ó, e vou cortar. Pegar o meu vídeo, trago ele para frente, vou jogar ele para cima. Por que eu vou fazer isso daqui? Porque esse momento que não aparece ninguém na imagem, vai ser o momento que eu vou congelar. Então, eu vou duplicar, apertando a tecla Alt e arrastando para baixo. Agora foi duplicado. A partir desse momento, essa imagem que está aqui, eu vou selecionar, vou clicar com o botão direito e vou colocar como fundo opções de quadro em espera. Então, essa cena vai ficar congelada. Vou dar OK. Para tirar, é só desabilitar isso aqui. Eu volto em botão direito, opções de quadro em espera e desabilito. Ele volta a rodar normalmente. Pronto, aqui em cima continua tudo igual. Só que eu vou fazer uma máscara aqui, ó, no clipe de cima, na camada V2. Eu venho aqui em opacidade e através da caneta eu vou criar a máscara. Só que o interessante é que eu consiga visualizar um pouquinho da parte do fundo aqui da minha área de trabalho. Aqui eu vou colocar os pontos da minha máscara fora. Então vai ficar assim, ó. Clico na caneta, ferramenta de Bezier. Eu vou reduzir a difusão da máscara para que as bordas fiquem com corte reto, tá? E não esfumaçado, não em degradê. Então vou colocar zero, difusão da máscara. Eu venho aqui, eu vou clicar e vou criar dois pontos. E agora eu vou fechar. Vocês vão ver que ele vai sumir. Esse sumir significa que a máscara está invertida, então eu vou trocar. Ou seja, tudo que está dentro está aparecendo, tudo que está fora desaparece. Então, se eu inverter, clicando aqui, ó, eu apareço. Agora, o fato é só isso. Venho para frente e sumo. E aí, quando eu dou um play, vou apertar a barra de espaço. Agora eu vou lá. Sumiu. Essa linha vermelha aqui, ele está dizendo que precisa fazer uma pré-renderização. Aperta a tecla Enter em cima da tecla Shift e ele vai ficar verde, porque ele aplicou o efeito. Simples assim. Pessoal, para ficar um negócio mais interessante, para não ficar desse jeito ao início do vídeo, que eu vou fazer? Eu vou aplicar um corte aqui. Eu vou selecionar esse pequeno clipe e vou apagar a máscara. E aí, quando eu dou um play, ó, não acontece nada. Agora eu me preparo. E ali funciona a máscara.